É, já deu o que tinha de dar. Se sua lâmpada LED começar a piscar, não jogue fora. Assista esse vídeo. Bom, primeiro passo é você soltar essa peça. Ela só sai com as pancadinhas. Você pega uma madeira, vai dando umas pancadinhas até folgar, você tirar ela fora. Agora precisamos remover a parte que fica ao redor. Uma espécie de silicone. Para cada marca pode ser que seja diferente a estrutura, mas isso não é relevante. O que você precisa é remover essa parte que fixa ela ao corpo da peça e tirar essa peça fora. Vou dar uma pausa no vídeo, vou limpar essa área para poder remover esse corpo de dentro, que é onde fica o transistor aqui embaixo, ok? Aí já volto com o vídeo. Continua assistindo que você vai recuperar a sua lâmpada, ok? Bom, voltando agora com a segunda parte do vídeo, vou explicar a vocês o que foi encontrado de defeito nessa LED, nessa lâmpada de LED. Apenas era um LED que estava queimado, por isso ele ficava piscando, porque ele é ligado em série. Então, o que foi que teve que ser feito? Vou tentar dar um zoom aqui. Ali. Aqui tinha uma lâmpada de LED. É só remover ela, colocar um bolo de solda, ou se você quiser botar um fiozinho que feche o contato, porque ela é ligada em série. Uma vez queimada, ela vai ficar piscando ou então não vai acender. As outras, ou vai ficar piscando. Então, o que foi feito? Eu tirei essa lâmpada de LED que tinha aqui e coloquei esse bolinho de solda. E aí, vamos ver como ficou, né? Vamos testá-la. Aqui improvisei um cabo e vamos ver como é que ela se sai. Ó, tá aí consertado. Você vai ficar com menos uma LED e provavelmente fica um pouco mais carregada as outras, porém você tem a iluminação por um longo tempo ainda. Vou tirar. Agora o que precisamos fazer?
soltar aqueles fios, instalar a plaquinha novamente dentro do corpo e fazer a solda nas bases positiva e negativa. Aí quando eu montar ela, eu termino o vídeo e mostro para vocês, ok? Brevemente tentarei também consertar essa daqui, fluorescente. Se eu conseguir, explico a vocês como funciona também o conserto. Se puder ajudar o canal, dá um joinha aí e se inscreve. Beleza? Valeu!